Então, mas essa região tem umas coisinhas. Ô, Jade, você tava olhando aqui agora? Nossa, olha a postura do Flávio. Aqui, ó. Nossa, olha a postura do Flávio. Então, isso eu tenho que gravar. É um galã. É um galã. Só falta o chapéu de cowboy. Cowboy aí, aqui, ó. Olha cá. É um galã esse rapaz. Essa postura só dá pra fazer a propaganda do Marlboro. O chapéu. Aqui, Olha aqui, bicudo. Filma isso aqui é pro... É, eu já tô filmando. Falta só o chapelão aqui, ó. E passando no meio deles aqui. É. Olha. Olha o Flávio aqui, ó. Olha o Flávio, leva pra você. Leva pra você, Flávio. Nossa, e vai embora. Corta tudo lá. Agora sim, hein? Até o guarda-chuva comigo. Agora. Maria Luísa, Faltou uma cigarra. Olha, velho. Olha, ó o bicudo. Olha lá, bicudo. Aí. Oi. Olha, esse óculos é de guerra. O chapéu não para também. Pronto. Bicudo, pode tirar uma foto nossa com o vizinho no fundo, por favor? Eu tô sem uma máquina hoje. Está na foto. Beleza, não? Fechou. Tem a sua própria garrafa da natureza. Não, mas depois não grava. E não é muito sertanejo, né? Não, eles falam, é o A sertanejo. música dele é legal, cara. O destino está nos olhando. Pega ele primeiro sem minha mão. É. Fala, fala. Então, pessoal, esse daqui é uma frutinha da natureza, chamada espicula de grilo. Pelo menos é um nome popular que eu conheci. Meu pai que ensinou. Esse
Esse é verdade. Senta um pouco, fica calmo. Aí vê se os outros conseguem. Jade! Aí, aqui agora é fácil. Nossa, como parece um osso aquilo ali. Oi? Pode ser também. Não sei se a rocha é propícia. Mas olha a interpérie rachando ela, Olavo. A interpérie. A nascente aí, ó. Esse é o pito. É o pito. O morcego gosta da frutinha disso aqui. Pito? Pita. Não, ele fala que o macaco gosta de. Mas é oco, isso aí Não é pita, é oco, isso aí é oco. É oco dentro? É oco. Ele é oco, você sabe. Então em baúba. Não, embaúba é folha branquinha. É amor, embaúba, que era pra ter, hein? Tem bambu ali, ó. É? É bambu, não é? Ai, meu Deus do céu. Aí já é inteligente que veio plantar aí. Pega a fita ali. Ah, Gabriela, olha que legal! Legal, né? É. Ó. Vai escorregar aí. É, daí a mãe escorrega. Se soltar, vai! Vai correr seco, dá pra pedra ali. Tá perto da outra. Vai embora. É, ó. É. Todo mundo atrás.
dá pra fazer ele... Legal, vale a pena. Desceram? Ah, teve um que desceu. Legal. Curto. Sou eu. Cadê a Bel? Tá ali. É desse cegadinho. Ô, se você não quiser, você pode. Você casado com a Margona, hein? Caminhada de carro? Então, mas é criança assim, né? Às vezes quer vir, às vezes não quer. Não pode forçar muito. Ah, é, agora... E outra, tem esse negócio de videogame, essas bobagens aí. Computador, É, computador, videogame. celular. Olá, Gabi. Olá, Gabi. Dá tchau. Ó, vem aí, todo conforto, meu pé é macio, tem travesseiro na frente. E assim de anão. Quando o cara fala assim, vou tomar banho pra brasileiro.